Pessoal, eu tô filmando pro alto, tentando focalizar essa aranha aqui. Olha lá. Quero ver ela se mexendo. Muito bonitinha. Não dá nem pra ver a coroa. Ela que tá balançando aí, ó. Balançando a teia. Eu juro que eu tô com a câmera parada, gente. Anda, aranha. Vamos, aranha. Anda aí, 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 ó. Abriu as patinhas. Vai lá, vai lá, vai lá. Ai, que bonitinha, gente. Eu tô contra a luz do céu. Olha lá. Não dá nem pra perceber que cor que ela é. Se ela é preta mesmo. Olha lá. Que bonitinha. Anda, menininha. Olha lá, andou, andou, andou. Olha, que danada. Gente, eu não consigo ver a teia. Mas que ela tá pendurada numa teia, ela tá. Isso eu garanto. Vai lá, anda de novo, aranha. Anda, aranha, anda, aranha. Fofinha. Oh, coisa gostosa. Olha lá, olha lá. Para de balançar, eu quero ver você fora da folha. Ai, pousou uma abelha no meu braço. Cadê a aranha? Cadê a aranha? Aranha, cadê você? Gente, eu fui sacudir meu braço. Ah, achei, achei. Por causa de uma abelha na minha mão. E eu perdi a aranha. Mas agora achei. Cadê o foco agora? Ô, foco, foco na foca. Vamos lá. Ai, a abelha não vem na minha orelha, não. Gente, eu só tô sendo atacada por abelha, tentando filmar aranha. Ah, será que eu vou perder o foco da aranha? Vamos, aranha. Vamos lá. Anda aí, garota. Sério, tá cansando meu braço, gente. Aí, ó. Onde ela tá? Ó, a distância que ela tá, gente. Tô sentindo? Eu tenho que fazer assim, assim. Cadê a bicha? Aqui, ó. Achei. Achei você. Mas não acho o foco. Ah, consegui ela se mexendo um pouquinho, pelo menos, né? Bonitinha. Bom. Então tá bom. Tchau, aranha. Boa noite.